Olá, bom dia a todos. Estou aqui na Avenida Mitas Bairro, com os garis da Urbana, em nome de, aqui, fazendo a limpeza aqui da rua, em nome do Senhor. Vou mostrar a vocês, virar para cá. Aqui começaram do lá do morro, do pé do morro aqui até aqui. Eles estão aqui, ó, os garis, fazendo a limpeza aqui dessa rua. Que tava um lixão, desceram para cá. Olha aqui. Eu agradeço aí o representante da Urbana, que me atendeu muito bem, graças a Deus. Aqui, ó. Está aqui na Avenida da Mitas Bairro, fazendo a limpeza com os garis. Estou presente ao vivo para você ver o povo do Bom Pastor Nazaré. Aqui, ó, vai até as quintas fazendo a limpeza. Aí detrás, de frente à chessa, a gente vai limpando até chegar lá. Até as quintas. Dentro da avenida aqui, que é cheio de lixo, mato. E agora está aqui a Urbana fazendo a limpeza das portas dos moradores da Mitas Bairro. Olha aí a avenida da Mitas Bairro fazendo a limpeza. Eu agradeço aí o representante da Urbana, aí, Formiga. Obrigado aí. Está aqui, ó, fazendo a limpeza da avenida, de frente aqui, ó. Está aqui, que chega também a mesma coisa aqui, ó, as carretas pesadas dessa empresa aqui, ó. Quando as carretas saem e as pedras não aguentam, faz muitos anos que não é reformada, né, limpa essa avenida. Estou aqui com os garis da Urbana fazendo a limpeza. Vai até as quintas. Avenida do Bom da Mitas Barres sendo limpa aí, ó. Pintado os meus fios aqui com os garis da Urbana. Os garis da Urbana está de parabéns, dou parabéns com os garis da Urbana. Está aqui fazendo a limpeza da Mitas Bairro. Vai até as quintas fazendo a limpeza aqui da Mitas Bairro.
Avenida do Mitas Bairro sendo limpa com a Urbana essa segunda-feira aqui. Começaram na segunda, no sábado, eu até o pé do morro está aqui. Está aqui até as quintas e a gente vai. Eu agradeço aqui os representantes da Urbana que me atendeu. Eu fico aqui da Mitas Bairro aqui agora.